Chegou lá na cozinha com o punhete amarelo, é só apertar o botão de amarelo. O dispositivo já vai estar dominado. Chegou, ó, é só um toque, ó. Zona amarela dominada. Todos entenderam? Vai rodar o tempo, 45 minutos, rodou o tempo, vai piscar amarelo aqui e vai falar, ó, time amarelo é o vencedor. Time amarelo ganhou, vai procurar o ranger. Mesma coisa para o azul, tá? Vai procurar o ranger. Encontrou o ranger, ele vai entregar a bomba para vocês no respawn, fique registrado. A bomba do CS já com o código para armar a bomba. Vai armar a bomba do CS na onde? Na sala do meio. Mais 15 minutos de desempate. O time amarelo automaticamente, ou o time azul automaticamente, já vai receber a senha para desarmar também. Entrou lá, desarmou, ou empata o jogo, ou o time que já fez desde o começo com esse ganha. Alguma dúvida? Fácil, bora. Não tem. Bora! Bora, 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 bora! Mortos. Pega aí, né? Aqui, ó. Mas tem outra aqui. Não, tá bem. Tá baixo. Já foi, ó.